Seção 1, de Broquéis. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Leni. Antífona, de Cruz e Souza. Ó formas alvas, brancas, formas claras, de luares, de neves, de neblinas. Ó formas vagas, fluidas, cristalinas, incensos dos turíbulos das aras. Formas do amor constelarmente puras, de virgens e de santas vaporosas, brilhos errantes, mádidas frescuras, idolências de lírios e de rosas, indefiníveis músicas supremas, harmonias da cor e do perfume, horas do ocaso, trêmulas, extremas, réquiem do sol que a dor da luz resume, visões, salmos e cânticos serenos, surdinas de órgãos flébeis soluçantes, dormências de volúpicos venenos, sutis e suaves, mórbidos, radiantes, infinitos espíritos dispersos, inefáveis, edênicos, aéreos, fecundai o mistério destes versos com a chama ideal de todos os mistérios. Do sonho, as mais azuis diafaneidades que fuljam, que na estrofe se levantem, e as emoções, todas as castidades da alma do verso, pelos versos cantem. Que o pólen de ouro dos mais finos astros fecunde e inflame a rima clara e ardente, que brilhe a correção dos alabastros sonoramente, luminosamente. Forças originais, essência, graça de carnes de mulher, delicadezas, todo esse eflúvio que por ondas passe do éter nas róseas e áureas correntezas, cristais diluídos de clarões alacres, desejos, vibrações, ânsias, alentos, fulvas vitórias, triunfamentos acres, os mais estranhos estremecimentos, flores negras do tédio e flores vagas de amores vãos, tantálicos, doentios, fundas vermelhidões de velhas chagas, em sangue, abertas, escorrendo em rios. Tudo, vivo e nervoso e quente e forte, nos turbilhões quiméricos do sonho, passe, cantando, ante o perfil medonho e o tropel cabalístico da morte. Fim de Antífona. Seção 2, de Broquéis. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Vicente. Siderações, de Cruz e Souza. Para as estrelas de cristais gelados, as ânsias e os desejos vão subindo, galgando azuis e siderais noivados, de nuvens brancas a amplidão vestindo. Um cortejo de cânticos alados, os arcanjos, a se transferindo, passam, das vestes nos troféus prateados, as asas de ouro finamente abrindo. Dos etéreos turíbulos de neve, claro incenso aromal, límpido e leve, ondas nevoentas de visões levanta. E as ânsias e os desejos infinitos vão com os arcanjos formulando ritos da eternidade que nos astros canta. Fim de Siderações. Seção 3, de Broquéis. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Vicente. Lésbia, de Cruz e Souza. Cróton selvagem de um herói lascivo, planta mortal, carnívora, sangrenta, da tua carne báquica rebenta a vermelha explosão de um sangue vivo. Nesse lábio mordente e convulsivo, ri risadas de expressão violenta. O amor, trágico e triste, e passe lenta, a morte, o espasmo gélido, aflitivo. Lésbia nervosa, fascinante e doente, cruel e demoníaca serpente das flamejantes atrações do gozo. Dos teus seios acídulos, amargos, fluem capros aromas e os letargos, os ópios de um luar tuberculoso. Fim de Lésbia.
Seção 4. De Broquéis. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Vicente. Múmia, de Cruz e Souza. Múmia de sangue e lama e terra e treva, podridão feita deusa de granito, que surges dos mistérios do infinito, amamentada na lascívia de Eva. Tua boca voraz se farta e ceva na carne e espalhas o terror maldito, o grito humano, o doloroso grito que um vento estranho para es limbos leva. Báradros, criptas, dédalos atrozes escancaram-se aos tétricos ferozes, uivos tremendos com luxúria e cio. Risa punhais de frígidos sarcasmos, e deve dar com gélidos espasmos o teu beijo de pedra, horrendo e frio. Fim de Múmia. Seção 5 de Broquéis. Essa gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Lise. Em Sonhos, de Cruz e Souza. Nos santos olhos do luar floria teu corpo ideal com o resplendor da Elade, e em toda a etérea branda claridade, como que erravam fluidos de harmonia. As águias imortais da fantasia deram-te as asas e a serenidade, para galgar, subir a imensidade, onde o clarão de tantos sóis radia. Do espaço, pelos límpidos velinos, os astros vieram claros, cristalinos, com chamas, vibrações, do alto, cantando. Nos santos olhos do luar envolto, teu corpo era o astro nas esferas solto, mais sóis e mais estrelas fecundando. Fim de Em Sonhos, gravado por Lise. Seção 6 de Broquéis. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Lise. Lubricidade, de Cruz e Souza. Quisera ser a serpe venenosa, que dá-te medo e dá-te pesadelos, para envolverem, ó flor maravilhosa, nos flavos turbilhões dos teus cabelos. Quisera ser a serpe veludosa, para, enroscada em múltiplos novelos, saltar-te aos seios de fluidez cheirosa, e babujá-los, e depois mordê-los. Talvez que o sangue impuro e flamejante do teu lânguido corpo de bacante, da langue ondulação de águas do Reno, estranhamente se purificassem, pois que um veneno de áspide vorace deve ser morto com igual veneno. Fim de Lubricidade, gravado por Lise. Seção 7 de Broquéis. Essa gravação de LibriVox está em domínio público. Gravado por Ulisses. Monja, de Cruz e Souza. Ó lua, lua triste e amargurada, fantasma de brancuras vaporosas, a tua nívea luz siliciada faz murchecer e congelar as rosas. Nas flóridas searas ondulosas, cuja folhagem brilha fosforeada, passam sombras angélicas nivosas, lua, monja da cela constelada. Filtros dormentes dão aos lagos quietos, ao mar, ao campo, os sonhos mais secretos, que vão pelo ar noctâmbulos, pairando. Então, ó monja branca dos espaços, parece que abres para mim os braços, fria, de joelhos, trêmula, rezando. Fim de Monja. Seção 8 de Broquéis. Essa gravação de LibriVox está em domínio público. Gravado por Ulisses. Cristo de bronze, de Cruz e Souza. Ó Cristos de ouro, de marfim, de prata, Cristos ideais, serenos, luminosos, ensanguentados Cristos dolorosos, cuja cabeça a dor e a luz retrata. Ó Cristos de altivez intemerata, ó Cristos de metais estrepitosos,
que gritam como os tigres venenosos, do desejo carnal que enerva e mata. Cristos de pedra, de madeira e barro, ó Cristo, humano, estético, bizarro, amortalhado nas fatais injúrias, na rija cruz aspérrima pregado, canta o Cristo de bronze do pecado, ri o Cristo de bronze das luxúrias. Fim de Cristo de bronze. Seção 9, de Broquéis. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Vicente. Clamando, de Cruz e Souza. Bárbaros vãos, dementes e terríveis, bonzos tremendos de ferrenho aspecto, ah, deste ser todo o clarão secreto jamais pôde inflamar-vos, impassíveis. Tantas guerras bizarras e incoercíveis, no tempo e tanto imenso afeto, são para vós menos que um verme e inseto, na corrente vital pouco sensíveis. No entanto, nessas guerras mais bizarras, de sol, clarins e rútilas fanfarras, nessas radiantes e profundas guerras, as minhas carnes se dilaceraram e vão das ilusões que flamejaram, com o próprio sangue fecundando as terras. Fim de Clamando. Seção 10, de Broquéis. Essa gravação de LibriVox está em domínio público. Gravado por Ulisses. Braços, de Cruz e Souza. Braços nervosos, brancas opulências, brumais brancuras, fulgidas brancuras, alvuras castas, virginais alvuras, lactescências das raras lactescências, as fascinantes, mórbidas dormências dos teus abraços de letais flexuras produzem sensações de agres torturas, dos desejos as mornas florescências. Braços nervosos, tentadoras serpes, que prendem, tetanizam como os herpes, os delírios na trêmula coorte. Pompa de carnes tépidas e flóreas, braços de estranhas correções marmóreas, abertos para o amor e para a morte. Fim de Braços. Seção 11, de Broquéis. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Leni. Regina Celli, de Cruz e Souza. Ó Virgem branca, estrela dos altares, ó rosa pulcra dos rosais polares, branca do alvor das ambulas sagradas e das níveas camélias regeladas, das brancuras de seda sem desmaios e da lua de linho em nimbo e raios, Regina Celli das sidéreas flores, hóstia da extrema unção de tantas dores, ave de prata e azul, ave dos astros, santelmo aceso a cintilar nos mastros, gôndola etérea de onde o sonho emerge, água lustral que o meu pecado asperge, bandolim do luar, campo de gesta, igreja matinal gorjeando em festa, aroma, cor e som das ladainhas de maio e vinha verde dentre as vinhas. Dá-me, através de cânticos, de rezas, o bem que almas acerbas torna ilesas, o vinho douro, ideal que purifica, das seivas juvenis a força rica. Ah, faz surgir, que brote e que floresça a vinha douro e o vinho resplandeça. Pela graça imortal dos teus reinados, que a vinha os frutos desabroche, iriados. Que frutos, flores essa vinha brote, do céu sob o estrelado chamalote, que a luxúria poreje de áureos cachos, e eu um vinho de sol beba aos riachos. Virgem, Regina, Eucaristia, Celli, vinho é o clarão que teu amor impele, que desabroche ensangüentadas rosas dentro das naturezas luminosas. Ó Regina do mar, Celli,
Regina, ó lâmpada das naves do infinito, todo o mistério azul desta surdina vem de estranhos missais de um novo rito. Regina Coeli. Seção 12 de Broquéis. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Gomes, Sonho Branco, de Cruz e Souza. De linho e rosas brancas vais vestido, sonho virgem que cantas no meu peito, és do luar o claro Deus eleito, das estrelas puríssimas nascido. Por caminho aromal enflorescido, alvo, sereno, límpido, direito, segues radiante no esplendor perfeito, no perfeito esplendor indefinido. As aves sonorizam-te o caminho, e as vestes frescas do mais puro linho, e as rosas brancas dão-te um ar nevado. No entanto, ó sonho branco de quermesse, nessa alegria em que tu vais, parece que vais infantilmente amortalhado. Fim de Sonho Branco, gravado por Gomes. Seção 13 de Broquéis. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Vicente. Canção da Formosura, de Cruz e Souza. Vinho de sol ideal canta e cintila nos teus olhos, cintila e aos lábios desce, desce a boca cheirosa e a empurpurece, cintila e canta após dentre a pupila. Sobe cantando a limpidez tranqüila da tua alma estrelada e resplandece, canta de novo e na doirada messe do teu amor se perpetua e trila. Canta e te alaga e se derrama e alaga, num rio de ouro iriante se propaga na tua carne alabastrina e pura. Cintila e canta na canção das cores, na harmonia dos astros sonhadores, a canção imortal da formosura. Fim de Canção da Formosura. Seção 14 de Broquéis. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Vicente. Torre de Ouro, de Cruz e Souza. Desta torre desfraldam-se altaneiras, por sóis de céus imensos, broqueladas, bandeiras reais do azul das madrugadas e do íris flamejante das poncheiras. As torres de outras regiões primeiras, no amor, nas glórias vãs arrebatadas, não elevam mais alto, desfraldadas, bravas, triunfantes, imortais bandeiras. São pavilhões das hostes fugitivas, das guerras acres, sanguinárias, vivas, da luta que os espíritos ufana. Estandartes heróicos, palpitantes, vendo em marcha, passe aniquilantes, as torvas catapultas do Nirvana. Fim de Torre de Ouro. Seção 15 de Broquéis. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Vicente. Carnal e Místico, de Cruz e Souza. Pelas regiões tenuíssimas da bruma vagam as virgens as estrelas raras, como que o leve aroma das searas todo o horizonte em derredor perfume. Numa evaporação de branca espuma vão diluindo as perspectivas claras, com brilhos crus e fúlgidos de tiaras, as estrelas apagam-se uma a uma. E então, na treva, em místicas dormências, desfila com sidéreas lactescências das virgens o sonâmbulo cortejo. Ó formas vagas, nebulosidades, essência das eternas virgindades, ó intensas quimeras do desejo. Fim de Carnal e Místico. Seção 16 de Broquéis. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Inês Pasquarelli. A Dor, de Cruz e Souza. Torva Babel das lágrimas, dos gritos, dos soluços,
dos ais, dos longos brados, a dor galgou os mundos ignorados, os mais remotos, vagos, infinitos. Lembrando as religiões, lembrando os ritos, avassalar os povos condenados pela treva, no horror desesperados, na convulsão de tântalos aflitos. Por buzinas e trompas assoprando, as gerações vão todas proclamando a grande dor aos frígidos espaços. E assim parecem, pelos tempos mudos, raças de Prometeus, titânios, rudos, brutos e colossais, torcendo os braços. Fim de A Dor. Seção 17, de Broquéis. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Vicente. Encarnação, de Cruz e Souza. Carnais, sejam carnais tantos desejos. Carnais, sejam carnais tantos anseios. Palpitações e frêmitos e enleios. Das harpas da emoção tantos arpejos. Sonhos que vão, por trêmulos adejos, à noite, ao luar, entumescer os seios, lácteos, de finos e azulados veios, de virgindade, de pudor, de beijos. Sejam carnais todos os sonhos brumos, de estranhos, vagos, estrelados rumos, onde as visões do amor dormem geladas. Sonhos, palpitações, desejos e ânsias formem com claridades e fragrâncias a encarnação das lívidas amadas. Fim de Encarnação. Seção 18, de Broquéis. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Vicente. Sonhador, de Cruz e Souza. Por sóis, por belos sóis alviçareiros, nos troféus do teu sonho irás cantando, as púrpuras romanas arrastando, engrinaldado de imortais loureiros. Nobre guerreiro audaz entre os guerreiros, das idéias as lanças sopesando, verás, a pouco e pouco desfilando, todos os teus desejos condoreiros. Imaculado, sobre o lodo imundo, há de subir com as vivas castidades, das tuas glórias o clarão profundo. Há de subir além de eternidades, diante do torvo crocitar do mundo, para o branco sacrário das saudades. Fim de Sonhador. Seção 19 de Broquéis. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Bebel. Noiva da Agonia, de Cruz e Souza. Trêmula e só, de um túmulo surgindo, aparição dos ermos desolados, trazes na face os frios tons magoados de quem anda por túmulos dormindo. A alta cabeça no esplendor cingindo, cabelos de reflexos irisados, por entre auréolas de clarões prateados, lembras o aspecto de um luar diluindo. Não és, no entanto, a torva morte horrenda, atra, sinistra, gélida, tremenda, que as avalanches da ilusão governa. Mas, és da agonia a noiva triste, que os longos braços lívidos abriste, para abraçar-me para a vida eterna. Fim de Noiva da Agonia. Seção 20, de Broquéis. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Vicente. Lua, de Cruz e Souza.
clâmides frescas de brancuras frias, finíssimas dalmáticas de neve, vestem as longas árvores sombrias, surgindo a lua nebulosa e leve. Névoas e névoas frígidas ondulam, alagam lácteos e fulgentes rios, que na enluarada refração tremulam, dentre fosforescências calafrios. E ondulam névoas, cetinosas rendas, de virginais, de prônubas alvuras, vagam baladas e visões e lendas, no flórido noivado das alturas. E fria, fluente, frouxa claridade flutua como as brumas de um letargo, e erra no espaço, em toda a imensidade, um sonho doente, silencioso, amargo. Da vastidão, dos páramos serenos, das siderais abóbadas cerúleas, cai a luz em antífonas, em trenos, em misticismos, orações e dúlias. E entre os marfins e as pratas diluídas, dos lânguidos clarões tristes e enfermos, com grinaldas de roxas margaridas, vagam as virgens de cismares ermos. Cabelos torrenciais e dolorosos boiam nas ondas dos etéreos gelos, e os corpos passam níveos, luminosos, nas ondas do luar e dos cabelos. Vagam sombras gentis de mortas, vagam em grandes procissões, em grandes alas, dentre as auréolas, os clarões que alagam, opulências de pérolas e opalas. E a lua vai clorótica fulgindo nos seus alperces etereais e brancos, a luz gelada e pálida diluindo das serranias pelos largos flancos. Ó lua das magnólias e dos lírios, geleira sideral entre as geleiras, tens a tristeza mórbida dos círios e a lividez da chama das poncheiras. Quando ressurges, quando brilhas e amas, quando de luzes a amplidão constelas, com os fulgores glaciais que tu derramas, das febre e frio, das nevrose, gelas. A tua dor cristalizou-se outrora na dor profunda mais dilacerada, e das cores estranhas, ó astro, agora és a suprema dor cristalizada. Fim de Lua. Seção 21, de Broquéis. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Satã, de Cruz e Souza. Capro e revel, com os fabulosos cornos, na fronte real de rei dos reis vetustos, com bizarros e lúbricos contornos, ei-lo Satã, dentre os satãs augustos. Por verdes e por báquicos adornos, vai croado de pâmpanos venustos, o deus pagão dos vinhos acres, mornos, deus triunfador dos triunfadores justos. Arcangélico e audaz nos sóis radiantes, a púrpura das glórias flamejantes alarga as asas de relevos bravos. O sonho agita-lhe a imortal cabeça, e solta aos sóis e estranha e ondeada e espessa, canta-lhe a juba dos cabelos flavos. Fim de Satã. Seção 22, de Broquéis. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Vicente. Beleza Morta, de Cruz e Souza. De leve, louro e enlanguecido elianto, tens a flórea dolência contristada. Há no teu riso amargo um certo encanto de antiga formosura destronada. No corpo, de um letárgico quebranto, corpo de essência fina, delicada, sente-se ainda o harmonioso canto da carne virginal, clara e rosada. Sente-se o canto errante, as harmonias quase apagadas, vagas, fugidias, e uns restos de clarão de estrela acesa. Como que ainda os derradeiros haustos de opulências, de pompas e de faustos,
as relíquias saudosas da beleza. Fim de Beleza Morta. Seção 23. De Broquéis. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Vicente. Afra, de Cruz e Souza. Ressurges dos mistérios da luxúria. Afra, tentada pelos verdes pomos, entre os silfos magnéticos e os gnomos, maravilhosos da paixão purpúrea. Carne explosiva em pólvoras e fúria, de desejos pagãos, por entre assomos da virgindade, casquinantes momos, rindo da carne já votada em cúria. Votada cedo ao lânguido abandono, aos mórbidos delíquios como ao sono, do gozo aurindo os venenosos sucos. Sonho de a deusa das lascivas pompas a proclamar, impávida por trompas, amores mais estéreis que os eunucos. Fim de Afra. Seção 24. De Broquéis. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Vicente. Primeira Comunhão, de Cruz e Souza. Grinaldas e véus brancos, véus de neve, véus e grinaldas purificadores, vão as flores carnais, as alvas flores de um sentimento delicado e leve. Um luar de pudor sereno e breve, de ignotos de prônubos pudores, erra nos pulcros virginais brancores, por onde o amor parábolas descreve. Luzes claras e augustas, luzes claras, douram dos templos as sagradas aras na comunhão das níveas hostes frias. Quando os seios pubentes entremecem, silfos de sonhos de volúpia crescem, ondulantes em formas alvadias. Fim de Primeira Comunhão. Seção 25. De Broquéis. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Vicente. Judia, de Cruz e Souza. Ah, judia, judia impenitente, de erma e de turva, região sombria, de areia fulva, bárbara e inclemente, numa desolação chegaste um dia. Través do céu mais tórrido, mais quente, onde a luz mais flamívoma radia, a voz dos teus, nostálgica, plangente, vibrou, chorou, clamou por ti, judia. Ave de melancólicos mistérios, ruflaste as asas por azuis sidérios, ébria dos vícios célebres que salvam. Para alguns corações que ainda te buscam, és como os sóis que rútilos coruscam e a torva terra do deserto escalvam. Fim de Judia. Seção 26, de Broquéis. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Velhas Tristezas, de Cruz e Souza. Diluências de luz, velhas tristezas, das almas que morreram para a luta. Sois as sombras amadas de belezas, hoje mais frias do que a pedra bruta. Murmúrios incógnitos de gruta, onde o mar canta os salmos e as rudezas de obscuras religiões, voz impoluta de todas as titânicas grandezas. Passai, lembrando as sensações antigas, paixões que foram já dóceis amigas, na luz de eternos sóis glorificadas. Alegrias de há tempos, e hoje e agora, velhas tristezas que se vão embora, no poente da saudade amortalhadas. Fim de Velhas Tristezas. Seção 27. De Broquéis. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Vicente. Visão da Morte, de Cruz e Souza. Olhos voltados para mim abertos, os braços brancos, os nervosos braços, vens de espaços estranhos, dos espaços infinitos, intérminos, desertos. Do teu perfil os tímidos,
incertos, traços indefinidos, vagos traços, deixam, da luz nos ouros e nos aços, outra luz de que os céus ficam cobertos. Deixam nos céus uma outra luz mortuária, uma outra luz de lívidos martírios, de agonis, de mágoa funerária, e causas febre e horror, frio e delírios, ó noiva dos sepulcros, solitária, branca e sinistra no clarão dos círios. Fim de Visão da Morte. Seção 28. De Broquéis. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Vicente. Deusa Serena, de Cruz e Souza. Espiritualizante formosura, gerada nas estrelas impassíveis, deusa de formas bíblicas, flexíveis, dos eflúvios da graça e da ternura, açucena dos vales da escritura, da alvura das magnólias marcessíveis, branca via-láctea das indefiníveis brancuras, fonte da imortal brancura. Não veio, é certo, dos pauis da terra tanta beleza que o teu corpo encerra, tanta luz de luar e paz saudosa. Vem das constelações, do azul do oriente, para triunfar maravilhosamente da beleza mortal e dolorosa. Fim de Deusa Serena. Seção 29 de Broquéis. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Ana. Tulipa Real, de Cruz e Souza. Carne opulenta, majestosa, fina, do sol gerada nos febris carinhos, há músicas, há cânticos, há vinhos, na tua estranha boca sulferina. A forma delicada e alabastrina do teu corpo de límpidos arminhos tem a frescura virginal dos linhos e da neve polar e cristalina. Deslumbramento de luxúria e gozo vem dessa carne ultravaciduloso de um fruto aberto aos tropicais mormaços. Teu coração lembra o dia dos triclínios e os reis dormem, bizarros e sanguíneos, na seda branca e pulcra dos teus braços. Fim de Tulipa Real, gravado por Ana. Seção 30. De Broquéis. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Vicente. Aparição, de Cruz e Souza. Por uma estrada de astros e perfumes, a Santa Virgem veio ter comigo. Doiravam-lhe o cabelo claros lumes do sacrossanto resplendor amigo. Dos olhos divinais no doce abrigo não tinha laivos de paixões e ciúmes. Domadora do mal e do perigo, da montanha da fé galgara os cumes. Vestida na alva excelsa dos profetas, falou na ideal resignação de ascetas, que a febre dos desejos aquebranta. No entanto, os olhos dela vacilavam, pelo mistério, pela dor flutuavam, vagos e tristes, apesar de santa. Fim de Aparição. Seção 31. De Broquéis. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Vicente. Vesperal, de Cruz e Souza. Tardes de ouro para harpas dedilhadas, por sacras solenidades, de catedrais em pompa, iluminadas, com rituais majestades. Tardes para quebrantos e surdinas, e salmos virgens e cantos, de vozes celestiais, de vozes finas, de surdinas e quebrantos. Quando através de altas vidraçarias, de estilos góticos, graves, o sol, no poente, abre tapeçarias, resplandecendo nas naves. Tardes augustas, bíblicas, serenas, com silêncio de ascetérios e aromas leves,
castos de açucenas nos claros ares sidéreos. Tardes de campos repousados, quietos, nos longes emocionantes, de rebanhos saudosos, de secretos desejos vagos, errantes. Ó tardes de Beethoven, de sonatas, de um sentimento aéreo e velho, tardes da antiga limpidez das pratas, de epístolas do Evangelho. Fim de Vesperal. Seção 32, de Broquéis. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Dança do Ventre, de Cruz e Souza. Turva, febril, torcicolosamente numa espiral de elétricos volteios, na cabeça, nos olhos e nos seios, fluíam-lhe os venenos da serpente. Ah, que agonia tenebrosa e ardente! Que convulsões, que lúbricos anseios! Quanta volúpia e quantos bamboleios, que brusco e horrível sensualismo quente! O ventre em pinchos empinava todo, como réptil abjeto sobre o lodo, espolinhando e retorcido em fúria. Era a dança macabra e multiforme de um verme estranho, colossal, enorme, do demônio sangrento da luxúria. Fim de Dança do Ventre. Seção 33, de Broquéis. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Leni. Féderis Arca, de Cruz e Souza. Visão que a luz dos astros louros trazes, papoula real tecida de neblinas, leves, etéreas, vaporosas, finas, com aromas de lírios e lilazes. Brancura virgem do cristal das frases, neve serena das regiões alpinas, Willis juncal de mãos alabastrinas, de fugitivas correções vivazes. Floresces no meu verso como o trigo de ouro dentre o sol floresce, e és a suprema religião que eu sigo. O missal dos missais que resplandece, a igreja soberana que eu bendigo, e onde murmuro a solitária prece. Fim de Féderis Arca. Seção 34, de Broquéis. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Vicente. Tuberculosa, de Cruz e Souza. Alta, a frescura da magnólia fresca, da cor nupcial da flor da laranjeira, doces tons d'ouro de mulher tudesca, na veludosa e flava cabeleira. Raro perfil de mármores exatos, os olhos de astros vivos que flamejam, davam-lhe o aspecto excêntrico dos cactos e esse alado das pombas quando adejam. Radiava nela a incomparável messe da saúde brotando vigorosa, como o sol que entre névoas resplandece por entre a fina pele cor-de-rosa. Era assim luminosa e delicada, tão nobre sempre de beleza e graça, que recordava pompas de alvorada, sonoridades de cristais de taça. Mas, pouco a pouco, a ideal delicadeza daquele corpo virginal e fino, sacrário da mais límpida beleza, perdeu a graça e o brilho diamantino. Tísica e branca, esbelta, frígida e alta, e fraca e magra e transparente e esguia, tem agora a feição de ave pernalta, de um pássaro alvo de aparência fria. Mãos liliais e diáfanas de neve, rosto onde um sonho aéreo e polar flutua, ela apresenta a fluidez, a leve ondulação da vaporosa lua. Entre as vidraças, como numa estufa, no inverno glacial de vento e chuva, que sobre as telhas tamborila e rufa, vejo-a talhada em nitidez de luva. E faz lembrar uma esquisita planta de profundos pomares fabulosos, ou a angélica imagem de uma santa, dentre a auréola de nimbos religiosos. A enfermidade vai-lhe, palmo a palmo, ganhando o corpo, como num terreno,
e com prelúdios místicos de salmo cai-lhe a vida em crepúsculo sereno. Jamais há de ela ter a cor saudável, para que a carne do seu corpo goze, que o que tinha esse corpo de inefável cristalizou-se na tuberculose. Foge ao mundo fatal, arbusto débil, monja magoada dos estranhos ritos. Ó trêmula harpa soluçante flébil, ó soluçante flébil eucaliptus. Fim de Tuberculosa. Seção 35, de Broquéis. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Vicente. Flor do Mar, de Cruz e Souza. És da origem do mar, vens do secreto, do estranho mar espumaroso e frio, que põe rede de sonhos ao navio e o deixa balouçar na vaga, inquieto. Possuís do mar o deslumbrante afeto, as dormências nervosas e o sombrio, e torvo aspecto aterrador, bravio, das ondas no atro e proceloso aspecto. Num fundo ideal de púrpuras e rosas, surges das águas mucilaginosas, como a lua entre a névoa dos espaços. Trazes na carne o eflorescer das vinhas, auroras, virgens músicas marinhas, acres aromas de algas e sargaços. Fim de Flor do Mar. Seção 36, de Broquéis. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Vicente. Dilacerações, de Cruz e Souza. Ó carnes que eu amei sangrentamente, ó volúpias letais e dolorosas, essências de heliótropos e de rosas, de essência morna, tropical dolente. Carnes virgens e tépidas do Oriente, do sonho e das estrelas fabulosas, carnes acerbas e maravilhosas, tentadoras do sol intensamente. Passai dilaceradas pelos eros, através dos profundos pesadelos que me apunhalam de imortais horrores. Passai, passai, desfeitas em tormentos, em lágrimas, em prantos, em lamentos, em ais, em luto, em convulsões, em cores. Fim de Dilacerações. Seção 37, de Broquéis. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Vicente. Regenerada, de Cruz e Souza. De mãos postas, à luz de frouxos círios, rezas para as estrelas do infinito, para os azuis dos siderais impírios das orações do doloroso rito. Todos os mais recônditos martírios, as angústias mortais, teu lábio aflito soluça em preces de luar e lírios, num trêmulo de frases inaudito. Olhos, braços e lábios, mãos e seios, presos, d'estranhos, místicos enleios, já nas mágoas estão divinizados. Mas no teu vulto ideal e penitente parece haver todo o calor veemente da febre antiga de gentis pecados. Fim de Regenerada. Seção 38, de Broquéis. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Vicente. Sentimentos carnais, de Cruz e Souza. Sentimentos carnais esses que agitam todo o teu ser e o tornam convulsivo. Sentimentos indômitos que gritam na febre intensa de um desejo altivo. Ânsias mortais, angústias que palpitam, vãs dilacerações de um sonho esquivo, perdido, errante, pelos céus que fitam do alto nas almas o tormento vivo. Vãs dilacerações de um sonho estranho, errante como ovelhas de um rebanho
na noite de hóstias de astros constelada. Errante, errante, ao turbilhão dos ventos, sentimentos carnais, vãos sentimentos, de chama pelos tempos apagada. Fim de Sentimentos Carnais. Seção 39, de Broquéis. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Vicente. Cristais, de Cruz e Souza. Mais claro e fino do que as finas pratas, o som da tua voz deliciava, na dolência velada das sonatas, como um perfume a tudo perfumava. Era um som feito luz, eram volatas, em lânguida espiral que iluminava, brancas sonoridades de cascatas, tanta harmonia melancolizava. Filtros sutis de melodias, de ondas, de cantos voluptuosos como rondas, de silfos leves, sensuais, lascivos. Como que anseios invisíveis mudos, da brancura das sedas e veludos, das virgindades dos pudores vivos. Fim de Cristais. Seção 40, de Broquéis. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Vicente. Sinfonias do Ocaso, de Cruz e Souza. Musselinosas como brumas diurnas, descem do acaso as sombras harmoniosas. Sombras veladas e musselinosas para as profundas solidões noturnas. Sacrários virgens, sacrossantas urnas, os céus resplendem de sidéreas rosas. Da lua e das estrelas majestosas, iluminando a escuridão das furnas. Ah, por estes sinfônicos ocasos, a terra exala aromas de áureos vasos, incensos de turíbulos divinos. Os plenilúnios mórbidos vaporam, e como que no azul plangem e choram cítaras, harpas, bandolins, violinos. Fim de Sinfonias do Ocaso. Seção 41, de Broquéis. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Vicente. Rebelado, de Cruz e Souza. Rito à face um riso acerbo e doente, que fere ao mesmo tempo que contrista, riso de ateu e riso de budista, gelado no nirvana impenitente. Flor de sangue, talvez, e flor dolente, de uma paixão espiritual de artista, flor de pecado sentimentalista, sangrando em riso desdenhosamente. Da alma sombria de tranqüila asceta, bebeste, entanto, a morbidez secreta que a febre das insânias adormece. Mas no teu lábio convulsivo e mudo, mesmo até riem, com desdéns de tudo, as sílabas simbólicas da prece. Fim de Rebelado. Seção 42, de Broquéis. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Vicente. Música misteriosa, de Cruz e Souza. Tenda de estrelas níveas, refulgentes, que a brisa doce luz de alampadários. As harmonias dos Stradivarius erram da lua nos clarões dormentes. Pelos raios fluídicos diluentes dos astros, pelos trêmulos velários, cantam sonhos de místicos templários, de ermitões e de ascetas reverentes. Cânticos vagos, infinitos, aéreos, fluir parecem dos azuis etéreos, dentre os nevoeiros do luar fluindo. E vai de estrela a estrela, à luz da lua, na láctea claridade que flutua, a surdina das lágrimas subindo. Fim de Música misteriosa. Seção 43, de Broquéis. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Leni. Post-mortem,
de Cruz e Souza. Quando do amor das formas inefáveis no teu sangue apagar-se a imensa chama, quando os brilhos estranhos e variáveis esmorecerem nos troféus da fama, quando as níveas estrelas invioláveis, doce velário que um luar derrama, nas clareiras azuis ilimitáveis clamarem tudo o que o teu verso clama, já terás para os báratros descido, nos cilícios da morte revestido, pés e faces e mãos e olhos gelados. Mas os teus sonhos e visões e poemas pelo alto ficarão, de eras supremas, nos relevos do sol eternizados. Fim de Post-Mortem. Seção 44 de Broquéis. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Vicente. Alda, de Cruz e Souza. Alva, do alvor das límpidas geleiras, desta ressumbra candidez de aromas, parece andar em nichos e redomas de virgens medievais que foram freiras. Alta, feita no talhe das palmeiras, a coma de couro com o cetim das comas, branco esplendor de faces e de pomas, lembra ter asas e asas condoreiras. Pássaros, astros, cânticos, incensos formam-lhe auréoles, sóis, nimbos imensos em torno à carne virginal e rara. Alda fez meditar nas monjas alvas, salvas do vício e do pecado salvas, amortalhadas na pureza clara. Fim de Alda. Seção 45 de Broquéis. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Vicente. Acrobata da Dor, de Cruz e Souza. Gargalha, ri, num riso de tormenta, como um palhaço que, desengonçado, nervoso, ri num riso absurdo, inflado, de uma ironia e de uma dor violenta. Da gargalhada atroz, sanguinolenta, ajeita os guizos e, convulsionado, salta Gavroche, salta Crown, varado pelo estertor dessa agonia lenta. Pedem-te bis, e um bis não se despreza. Vamos, retesa os músculos, retesa, nessas macabras piruetas d'aço, e embora caia sobre o chão fremente, afogado em teu sangue estuoso e quente, ri, coração, tristíssimo palhaço. Fim de Acrobata da Dor. Seção 46 de Broquéis. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Vicente. Ângelus, de Cruz e Souza. Ah, lilazes de ângelos harmoniosos, neblinas vesperais, crepusculares, guslas gementes, bandolins saudosos, plangências magoadíssimas dos ares, serenidades etereais de incensos, de salmos evangélicos, sagrados, saltérios, harpas dos azuis imensos, névoas de céus espiritualizados, ângelos fluidos de luar dormente, diafaneidades e melancolias, silêncio vago, bíblico, pungente de todas as profundas liturgias. É nas horas dos ângelos, nas horas do claro escuro emocional aéreo, que surges, flor do sol, entre as sonoras ondulações e brumas do mistério. Surges, talvez, do fundo de umas eras de doloroso e turvo labirinto, quando se esgota o vinho das quimeras e os venenos românticos do absinto. Apareces por sonhos neblinantes, com requintes de graça e nervosismos, fulgores flavos de festins flamantes, como a estrela polar dos simbolismos. Num enlevo supremo eu sinto, absorto, os teus maravilhosos e esquisitos tons siderais de um astro rubro e morto, apagado nos brilhos infinitos.
teu perfil todo meu ser esmalta numa auréola imortal de formosuras, e parece que rútilo ressalta de góticos missais de iluminuras. Ressalta com a dolência das imagens, sem a forma vital, a forma viva, com os segredos da lua nas paisagens e a mesma palidez meditativa. Nos êxtases dos místicos os braços abro, tentando de carnal beleza, e cuido ver, na bruma dos espaços, de mãos postas a orar Santa Teresa. Fim de Ângelus. Seção 47 de Broquéis. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Vicente. Lembranças apagadas, de Cruz e Souza. Outros, mais do que o meu, finos olfatos, sintam aquele aroma estranho e belo que tu, ó lírio lânguido singelo, guardaste nos teus íntimos recatos. Que outros se lembrem dos sutis e exatos traços que hoje não lembro e não revelo, e se recordem com profundo anelo da tua voz de siderais contatos. Mas eu, para lembrar mortos encantos, rosas murchas de graças e quebrantos, linhas, perfil e tanta dor saudosa, tanto martírio, tanta mágoa e pena, precisaria de uma luz serene, de uma luz imortal maravilhosa. Fim de Lembranças Apagadas. Seção 48 de Broquéis. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Vicente. Supremo Desejo, de Cruz e Souza. Eternas, imortais origens vivas da luz, do aroma, segredantes vozes, do mar e luares de contemplativas, vagas visões volúpicas, velozes, aladas alegrias sugestivas, de asa radiante e branca de albornozes, tribos gloriosas, fúlgidas, altivas, de condores e de águias e albatrozes. Espiritualizai nos astros louros, do sol entre os clarões e morredouros, toda esta dor que na minha alma clama. Quero vê-la subir, ficar cantando na chama das estrelas, dardejando nas luminosas sensações da chama. Fim de Supremo Desejo. Seção 49 de Broquéis. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Vicente. Sonata, de Cruz e Souza. Do imenso mar maravilhoso, amargos, marulhosos, murmurem compungentes cânticos virgens de emoções latentes do sol nos mornos, mórbidos letargos. Canções, leves canções de gondoleiros, canções do amor, nostálgicas baladas, cantai com o mar, com as ondas esverdeadas de lânguidos e trêmulos nevoeiros. Tritões marinhos, belos deuses rudes, divindades dos tártaros abismos, vibrai com os verdes e acres eletrismos das vagas flautas e harpas e alaúdes. O mar supremo de flagrância crua, de pomposas e de ásperas realezas, cantai, cantai os tédios e as tristezas que erram nas frias solidões da lua. Fim de Sonata. Seção 50 de Broquéis. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Majestade Caída, de Cruz e Souza. Esse cornói de Deus funambulesco, em torno ao qual as potestades rugem, lembra os trovões que tétricos estrugem no riso alvar de truão carnavalesco. De ironias o momo picaresco abre-lhe a boca e uns dentes de ferrugem. Verdes gengivas de ácida salsugem mostra e parece um sátiro dantesco.
mas ninguém nota as cóleras horríveis, os chascos, os sarcasmos impassíveis dessa estranha e tremenda majestade. Do torvo deus hediondo, atroz, nefando, senil, que embora rindo está chorando os noivados em flor da mocidade. Fim de Majestade Caída. Seção 51 de Broquéis. Esta gravação LibriVox está em domínio público, gravado por Ana. Incensos, de Cruz e Souza. Dentre o chorar dos trêmulos violinos, por entre os sons dos órgãos soluçantes, sobem nas catedrais os neblinantes, incensos vagos que recordam hinos. Rolos de incensos alvadios, finos e transparentes, fulgidos, radiantes, que elevam seus espaços ondulantes em quimeras e sonhos diamantinos. Relembrando turíbulos de prata, incensos aromáticos desata, teu corpo ebúrneo de sedosos flancos. Claros incensos imortais que exalam, que lânguidas e límpidas trescalam as luas virgens dos teus seios brancos. Fim de Incensos. Seção 52 de Broquéis. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Vicente. Luz dolorosa, de Cruz e Souza. Fulgem da luz os viáticos serenos, brancas extrema-unções dos hostiários, as estrelas dos límpidos sacrários, a nívea lua sobre a paz dos fenos. Há prelúdios e cânticos e trenos, tristes nos ares ermos, solitários, e nos brilhos da luz vagos e vários, há dor, há luto, há convulsões, venenos. Estranhas sensações maravilhosas percorrem pelos cálices das rosas, sensações sepulcrais de larvas frias. Como que ocultas áspides flexíveis mordem da luz os germens invisíveis com o tóxico das cóleras sombrias. Fim de Luz Dolorosa. Seção 53 de Broquéis. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gravado por Vicente. Tortura eterna, de Cruz e Souza. Impotência cruel, ó vã tortura, ó força inútil, ansiedade humana, ó círculos dantescos da loucura, ó luta secular, insana, que tu não possas, alma soberana, perpetuamente refulgir na altura, na aleluia da luz, na clara hosana, do sol cantar imortalmente pura, que tu não posses, sentimento ardente, viver, vibrar nos brilhos do ar fremente, por entre as chamas, os clarões supernos. Ó sons intraduzíveis, formas, cores, que eu não possa eternizar as cores nos bronzes e nos mármores eternos. Fim de Tortura Eterna. Fim de Broquéis, de Cruz e Souza.